Bancada CNRT, russo governo atual auditoria, ba ponte e becusi. Deputada Bancada CNRT, Sedelizia Faria dos Santos, li husine intervenção e a plenária Parlamento Nacional, terçane, russo governo atu estabelece equipa ida, rodihalo auditoria ba ponte e becusi. Tamba to agora Parlamento sedauximu, razão russo governo anterior, halo destruição ba ponte refere. Todos nós sabemos que a ponte de Becusi é a ponte que liga a estrada que passa para o cemitério de Becusi. No entanto, todos nós também sabemos que no Orçamento Geral do Estado de 2024 não foi incluído pelo nono governo constitucional plano e verba para a reconstrução da referida ponte. Eu e tenho a certeza de que todos nós desconhecemos a razão por esta exclusão no Orçamento Geral do Estado de 2024 no plano de reconstrução nesta ponte. Por consequente, solicito ao atual governo que faça uma auditoria para poder apurar a razão, o motivo de destruição da ponte. Solicito também a CA que estabeleça um processo de investigação sobre esta matéria. Hatamba questão ne vice-ministro assunto parlamentar Adérito Guda Costa Hateten, governo atual se continua hadia ponte refere, no latau todan ba parte nebe mak antes responsabiliza ba construção ponte refere. Quando ter uma nova construção do ponte do Becusi. Portanto, não dar culpa para outros, mas o nono governo continua a fazer consideração com esta necessidade de ter uma novo ponte na construção ponte do Becusi para ajudar ao movimento no capital de Dili quando nós enfrentamos a situação de tráfico em todos os troços protocolar aqui no capital de Dili. Dada o governo lá aloca orçamento para construção ponte Becusi Fong e orçamento geral estado Tinang Riuroron Resenhat. Rohimadia, Zaimir Santos, ZMN.